Bom dia, pessoal. Tá aqui, eu trago uma surpresinha. Eu trago não, a surpresinha que apareceu aqui. Se trouxe. A se surpresinha trouxe. Se trouxe. Então sem ser convidado. Vocês podem puxar os cabelos, podem dar os gritinhos, podem bater palma. Aqui tá aqui o meu querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro, com quem eu estava ontem à noite aqui, né, no programa Vida Inteligente, fazendo, não sei quem assistiu, pelo menos quem assistiu, escreveu bacana, gostou muito do que nós fizemos lá ontem, né? E amanhã fazendo a festa alusiva, digamos assim, a comemoração dos 8 anos do Vida Inteligente na TV, né? Na TV Floripa, Canal 4. Então, bom dia, Fernando, bom dia, Délia, Lígia, Cacilda, Rosângela, Pablo Augusto, Silvia Renata e Rogério Fogaça. Por enquanto aqui, ó, o Pablo estava com saudade de você, o Pablo Augusto. O Pablo Augusto é o nosso karma aqui na nossa bom, sala aqui. Pablo. Tá vendo a Rosângela aqui, parabéns no programa de ontem, agora tá vendo? É assim, as surpresas são assim. Então é muito bom vocês estarem aqui conosco, tá aí a Lígia, bom dia a todos. E o que a gente havia planejado ontem à noite, já vou deixar o Jorge dar bom dia para vocês também, mas só para a gente falar o que a gente ia fazer, o tema que se apresentou já na madrugada, porque eu não sei se eu estou intuindo mal ou se acabaram os assuntos. Então, eu tenho tido mais dificuldade agora, sabe? Para intuir os programas, né? Não, e na verdade, você está rindo, né? Sim. Você está rindo. Não, eu lembro porque você vaticinou, você disse assim, grego, você é doido. Você disse para mim assim, esse negócio não faz um programa por dia, você não vai... Não tem assunto tem, entendeu? É um processo. É um processo desgastante tudo, aí eu não botei muita fé, né? Na qualidade de taurino, assim, teimoso pra caramba. Então, eu também sou. Então somos, teimoso, né? Somos dois taurinos aqui. É, não sou tão teimoso. Então hoje, o tema de hoje, ele se apresentou hoje de manhã. Hoje de manhã, no meio de uma confusão, assim, daqueles conflitos domiciliares, né? Logo cedo, faltou ônibus e não sei o quê, porque a outra perdeu a gás e não podia. Isso já sabe como é que é o troço, né? Não sei. É, e aí se apresentou o tema, né? No meio da bagunça se apresentou o tema. E o tema era bom senso, né? Que interessante isso aí, né? Bom senso. É isso que a gente precisa ter e nós vamos falar sobre isso hoje. Vamos ver quem mais chegou. Não chegou mais ninguém. Legal. Então, beleza. Os privilegiados são vocês aqui. Rosângela diz o seguinte. Jorge, o grego estava fazendo uma verdadeira terapia diária com interativo. Depois eu fico pensando no tema. Ótimo. O grego, em vez de pagar psicólogo, eu tinha que pegar e depois estar na conta de vocês todo mês. Exatamente. Aqui. Vocês ficam me aturando e ouvindo tudo. Não, aturando. Expondo, né? É. Então tá aí, aproveita e dá um bom dia para essa galera aqui maravilhosa que tá todo dia comigo aqui. Ó. Um abraço para todo mundo, tá com saudade de vir aqui. A vida tem andado muito, muito corrida de cabeça para baixo e sobra pouco tempo, né? Então, mas eu tinha uma reunião agora e fiquei cancelada, eu vim sem avisar também. Então, é que bom, né? E para variar, ele sem avisar e em cima da hora, né? Hoje ele chegou um pouco mais cedo, um minuto antes. Um minuto antes das 10 em ponto. Então, ó, muito bem. Eu trouxe aqui, antes de botar, é bom porque aqui nós temos a... Como é que eu posso expressar? Assim? Eu tenho aquela linguagem com vocês, a coloquial, aquela diária, e depois nós temos a linguagem mais filosófica, que é do nosso irmão aqui do lado, né? Então eu vou fazer... que dei sorte, o Rogério Fogali deu sorte, é a primeira vez com o Rogério. Então tá aqui... Você vai ter esse privilégio de estar aqui, o privilégio que eu estou tendo aqui. E hoje nós vamos falar... Escura, que privilégio. Mas você é um irmãozão, cara. Eu sei, mas não é meu privilégio, é meu para poder vir aqui conversar com você. Eu já disse, eu digo aqui todo dia, e está aqui o pessoal de prova, e vou repetir para você, entendeu? Esse negócio de você dizer que você não tem saudade, eu já falei na televisão para você tudo, eu sou antiquado, vou fazer o quê? Não, mas assim, o não ter saudade... Para mim é um prazer ter você não, aqui. Não, eu vou ser assim, igual que eu falei ontem, assim, daí, sempre, o que que mudou nesses 8 anos de programa? Assim, para mim, não mudou nada. Mas não é que não mudou nada, que não melhorou. É que... e a mesma coisa com relação à questão da saudade. É que eu sinto falta, assim, é agradável conversar, trocar ideia, negócio, assim, ter um ambiente, uma troca filosófica, é uma coisa única no mundo. Mas aí eu não tenho, assim, como se a vida ela andasse a cada minuto, sabe? Então, com certeza. Eu não tenho saudade do que passou, não tenho expectativa com relação ao futuro, a coisa vai acontecendo.
Mas sabe o que, que me veio? Sabe o que, que me veio à mente agora? Eu dizia e continuo dizendo que eu era mais feliz quando eu vivia iludido, né? Que a ilusão é uma ilusão, sem dúvida, sem dúvida. E aqui é engraçado, eu fico mais feliz quando a gente está aqui batendo papo, que eu digo, fazendo esse negócio. Claro. Né? Então é uma coisa interessante. Então, por isso que eu me expresso dessa forma. Se você se ilude, focando de nós, né? O desiludir é você contemplar e confrontar aquilo que está em você e que você fingia que não estava. É só falar agora um pouquinho. Do taurino, né? Então, o mês que a gente escolhe para nascer, então você tem uma série de tendências negativas, que são tendências negativas inerentes àquele período, àquele signo. Sim. Né? Lógico que tem uma... E é o signo da teimosia, né? Que dizem assim. Sim, não, é. Teimoso, guloso, preguiçoso. Eu não sou teimoso, não sou guloso, eu sou preguiçoso. Mas então, aí você... É uma coisa que você tem que resolver e veja como é que é a questão, né? Então, são 12 signos e são 7 bilhões de pessoas. Nossa. Então, você tem 600 milhões de pessoas que têm o mesmo signo que você, 300 milhões... Fora os nomes que você falou, todos os Jorges do mundo, todos os Eustáquio do mundo, né? E aí que vem o trabalho legal, o trabalho de lei, que é o seguinte, aí quando você resolve uma coisa, né, do grego, que nasceu no dia 11 de maio, né, e ele é... Tem a tendência a ser briguento, teimoso, né? Cético, tudo, sabe? Rigoroso, essas coisas assim. Quando você resolve isso em você, você está resolvendo uma coisa que afeta, que é inerente a algumas centenas de milhões de pessoas que por conta disso, existe no astral antes de existir o continente que a gente habita, por exemplo. Entende? E aí, então, em resolvendo em si, se resolve aos poucos dos outros. Essa que é a razão de escolher aquele país, aquela família, aquele nome, aquele mês, aquela mãe, aquele formato físico. Porque você resolve... Não existe um ser humano que tenha uma coisa, um problema específico dele. Assim, só eu tenho isso, só eu penso isso, só eu faço isso. Não, não existe. Porque você não faz um saque contra o futuro de tal maneira que você traga uma coisa completamente inédita do ponto de vista físico, vital, astral, mental, concreto. Você sempre está resolvendo uma coisa do grupo, do gênero, da humanidade. Então é por isso que a gente vive com todas essas coisas aí, essas coisas chamadas. Só que o que falta é o seguinte, é as pessoas compreenderem isso e não ter vergonha de exteriorizar como você faz, né? Que você falou ontem, você vem e fala mesmo. Eu falo. E quando você fala, quando você fala, aí você exterioriza aquilo que até então estava muito tranquilo em com si, porque estava oculto, porque pela vergonha de se exteriorizar. E hoje eu fiquei muito sem vergonha, de uns tempos para cá, estou muito sem vergonha. Não, isso é liberdade. Acho que é uma necessidade, eu acho que é a liberdade. Aí vem aquilo que sim. Então, enquanto a gente ignora as coisas do desconhecer, né? Aí realmente você fica mais feliz, porque essa felicidade é aquela decorrente do alimentar os nossos vícios e nidanas diários. Então não tem nada mais prazeroso, porque o nosso astral mais denso se alimenta, ele engorda, dá aquela, sabe, derrama aquela substância do sistema endócrino, você fica bem. Quando você começa a quebrar essa cadeia, a primeira sensação é de dor, de abandono, de tô sozinho, de revolta, essas coisas assim. Aí depois... É por isso que eu não senti medo da transformação. Claro que sim, mas é uma coisa ameaçadora. Sim. Quem tem medo é o que está na pessoa, não isso. A pessoa assim. Depois você olha e você pensa assim, como você já falou várias vezes, como é que eu podia acreditar num negócio desse? Como é que eu podia estar envolvido num negócio desse? Como é que eu não tinha visto isso antes? É impossível. Pois é, claro. É verdade, é impossível. E vai chegar um tempo em que daí a gente vai ver... Ontem a gente conversou, vou compreender o dia a dia, vou ver o universo real, vou ver o céu real, vou entender realmente o que é a vida. Devagar você vai tirando essas coisas. Agora, todo o processo é como tirar, a gente sempre usa a analogia da cebola, né? Você vai tirando a casca da cebola, você vai fazer o seguinte, a cada casca... É um choro, né? Vamos lacrimejar ali. Em casa, quando a gente vai preparar lá pizza, daí eu não vou cortar a cebola, porque eu não gosto de cortar a cebola, porque eu me emociono. Como eu não gosto de me emocionar, então eu não corto nem cebola. É verdade. Deixa eu passar aqui a turma, Jorge, espera aí. A Cacilda, oi Jorge, Délia da Mata. Jorge, compreenda que é bom demais escutar o que você fala, essa troca só nos engrandece. E acho que a você também.
pois o professor é também aluno. Eu concordo, só que sim, no meu caso não se aplica porque eu não sou professor dele, eu sou mais aluno que qualquer um. É isso aí, nós somos. Um eterno discípulo, sabe? Tentando ver qual a direção certa para andar, para errar menos. Então, seguir. Lígia, teimoso, guloso, preguiçoso, estou me identificando com essas qualidades. Tudo. Diz que o de touro ele tem um dom, chama dom da fúria. Então, é assim, muito meloso, muito bom. É verdade, tal, é verdade. Mas tem um botão doido, não mexe em algum lugar. Pisa no carro, né? Quando aperta o botão doido, daí assim, vira um negócio assim. Tem razão, isso. É aí. Sensacional de se ver de longe. Como é que é? É de longe, né? O carro está envolvido no inferno. O Rogério Fogali disse que vocês pariram uma egrégora, eu me sinto feliz por aqui. Se faltar vocês dois depois do aprendizado, jamais vamos adorar o gato, aquele que ficou amarrado na história do monge. Perfeitamente. É isso aí. O Rogério Fogali diz mais o seguinte: o Eustáquio fica carente do Jorge, mas ele tem potencial para gerar e convidar novos Jorges sem perder a força dessa egrégora. Aproveita e reveza com o Jorge. Não, isso é que eu sempre digo, Rogério. Sim, o Grego ele pode ou tocar o programa sozinho, tanto esse quanto da quinta-feira, ou convidar quem ele deseja, porque não. Mas eu sempre fiz isso. Tá? Pois é, então eu sou só o convidado que tem. Mas tem é que nada. Você eu gosto mais, é por isso que foi 156 vezes até agora. Ah, pois é. 8 anos 156? Eu agradeço, porque é uma oportunidade boa de poder conversar. Então quando eu fui fazer, eu conversei contigo, né? Que daí eu tinha dúvida para ver até que ponto que a filosofia acadêmica ela se aproxima da filosofia esotérica, né? Eu fiz filosofia na universidade, depois fiz pós-graduação em filosofia na Gama Filho, mas ainda tinha dúvida, e para você não criticar o que você desconhece, então aí eu fui fazer no doutorado de filosofia, onde se discute ontologia, que assim, é o máximo da abstração. Você está fazendo, inclusive, né? Sim, é onde se discute a ontologia no doutorado na Universidade Federal. Para você saber até onde vai, para você poder, então, criticar positivamente, para você comparar com o conhecimento filosófico, que a gente tem conversado com todo mundo, né? Mas em vez de você exercitar a crítica, né, uma crítica construtiva, daí foi bom para desenvolver foi a fraternidade para aquelas pessoas, porque daí se vê as limitações da academia, mas se compreende que aquela limitação é o máximo da boa vontade, assim, é o limite que a pessoa consegue chegar. Você tem outro nível de compreensão. E aí você exerce isso que você usou como o título da conversa para hoje, que é o bom senso. Bom senso, é o bom senso no criticar, é o bom senso no analisar, é o bom senso em reconhecer os limites dos outros e os teus limites mesmo. É sempre o bom senso é você usar um conjunto de fatores que a gente falou até ontem à noite, que está acima do conhecimento, está acima do que se considera com sabedoria. É um entrelaçamento que te permite decidir em tempo real e refrear qualquer ação que vá ser feita. E você daí, você decide, né, analisa, julga, né, e refreia antes de acontecer. Então, o bom senso tem sim instantaneidade. Olha que bacana, tá vendo? Tudo é aprendizado, né? Por isso que eu gosto disso aqui. A vida é fabulosa. A vida é fabulosa. Se você parar de reclamar e você ver o aprendizado que tem em cada momento da sua vida, seja ele bom, seja ele ruim, pronto. Sim, você, sim. Você vai ser mais feliz. Eu tenho, né? Viviane está aqui? Eu estava falando assim, que o importante, o valor que se dá é assim, como é difícil você encontrar um lugar no mundo de hoje onde você possa fazer você tenha um ambiente para uma discussão filosófica. Sim, sim. Antigamente era mais tranquilo em uma outra civilização, porque então eram civilizações pequenas e mais ou menos harmônicas, então você conseguia dedicar um tempo para entender a vida. Hoje a vida é tão louca que a pessoa jeito. Não consegue nem viver a vida completamente, quanto mais parar para entender. Então esse fórum que você providencia aqui e lá na TV para se fazer uma discussão filosófica, isso é um privilégio para mim, para poder participar. Para todos nós que participamos, né? Isso aí é muito bom. Vamos lá, deixa eu falar aqui, a Viviane chegou, olha só, ela fareja, ela tem um bom feeling. Ela não vem nunca, viu, Jorge? Hoje ela sentiu aqui que você veio e já vai ficar com bronca aqui, ó.
Tá vendo? Bom, de Pablo Augusto, gostaria que houvesse uma universidade das ciências iniciáticas. Poxa. É, alguém falou ali sobre semiótica. Tipo teurgia 1, 2, 3, cosmogênese 1, 2, 3, etc, etc, não, etc. Aí, Pablo, você já está falando de uma escola de iniciação, né? Ela é uma universidade, só que aí que é a grande diferença, que a universidade, ela privilegia a densificação da tua mente concreta, né? A academia. Já uma escola de iniciação, ela privilegia a sublimação ou a permeabilização da mente concreta em função da mente abstrata. Então, você adquire conhecimento, mas que em si não tem valor e que só passa a ter valor quando esse conhecimento se trabalha em você mesmo, para que então gere resultado prático e aí você consiga exteriorizar esse resultado. E aí chega no que a gente está falando também agora, que é a questão do bom senso. Você tem um conhecimento... Já vamos falar de você, já estamos falando... Então, você tem um conhecimento iniciático ou acadêmico gigantesco, né? E é um truculento, um troglodita, um grotesco, um pouca prática, não significa nada. Né? Agora você tem um tantinho assim de conhecimento filosófico, esotérico, acadêmico, mas aí você vive de bem com você, com os outros, com o meio, com o todo, compreendendo, potencializando, maximizando aquilo... Mas é porque daí, esse que pensa que tem um pouquinho de conhecimento da mente concreta, tem a mente concreta ligada com o abstrato, e no abstrato não tem tamanho. E o que pensa que sabe tudo, na verdade, é um troglodita, né? Ele é só um engessado, e não significa nada. Então tá, seguimos. Bom dia, Cleonice, que está dando bom dia para mim e para você. Bem-vinda, Cleonice. A Lígia disse que a SBE não seria essa universidade de seus níveis iniciáticos. Por falar em SBE, antes de você responder... E aproveitando a sua presença, e você é um diretor da Sociedade Brasileira de Eubiose, eu vi outro dia aqui que tem muita coisa para ver, eu não consigo ver tudo, Jorge, apesar de eu estar aqui pleno nisso aqui. Alguém está com uma ideia de fazer uma TV eubiótica. Eu quero dizer que eu estranhei essa iniciativa, porque existe a TV da Eubiose. Existe? Pelo menos no site tem a TV Eubiose. Então querem fazer um vídeo inteligente, por exemplo, tipo uma coisa que alguém apresentasse em Cuiabá, que alguém apresentasse em São Paulo, que alguém fizesse isso aqui. Então, aproveitando a sua vinda aqui, talvez você não tenha percebido, eu acho que seria bom você dar, como todo mundo assiste o interativo também depois. É que a sociedade... Ela tem uma TV, tem? Sim, mas ela... Então são aulas gravadas que são passadas em departamentos que não têm instrutores. Ah, né? não tem ação? Ou ao vivo, não tem. E não tem uma programação no site também? Não, assim como, por exemplo, como você faz de manter uma TV 24 horas. Não, isso não tem. Então, isso seria, eu vejo como assim, veja, isso já é um fruto do que você plantou. Não, tudo, né? Bem, isso aqui é nosso, não é meu. Sim, nada. Mas a ideia ela é boa, você ter um conteúdo que seja aberto ao público, né? E que fique rodando 24 horas. Tanto é que não foi autorizado, né? Não tem um link do vídeo inteligente no site da SBE? Perfeitamente. Então, aí, ó, já. Foi autorizado pela diretoria e eu pessoalmente coloquei. Então, bacana, então tá aí. A iniciativa é boa, desenvolve. O que é uma coisa muito interessante, é que eu te falei, porque assim, nossa cidade existe desde 1924, né? Então são 76, são 88 anos de. A Fundação Material foi em 24, né? Sim. Então, são 88 anos de disseminação de uma nova filosofia. E é a primeira vez que daí uma pessoa que oficialmente, né, não pertence à instituição... Um enxerido, hein? Não só tem esse nível de envolvimento, mas tem uma iniciativa como a tua, filosófica, né? Reconhecida oficialmente, não... Por mim. Eu sei. Pelo APTA. Que bacana. Né? E autorizado a. Assim, você fala em nome do. O que muito me honra, ele sabe. Não, eu acho que é razão para te honrar mesmo, porque a Eubiose, ela é uma instituição extremamente séria. Um negócio não, assim, sei. Sabe assim. Com certeza. Não uso o termo vetusto, porque vetusto se refere a uma coisa assim, antiga e engessada. Mas extremamente séria, porque a gente sabe o que tem de conhecimento, a gente sabe o que tem para fazer, não é? E aí, para reconhecer alguém que está fazendo um trabalho que você sabe, ou reconhecimento que dão para o teu trabalho, e aí reconhecer e se colocar no site, não sei o que e tal, é porque se vê o valor do que você está aprendendo. Então, é natural. Agora, seu Jorge Antônio, não queira sair de fininha, não. Se o senhor não tivesse inserido no contexto, nada disso aqui estaria acontecendo também.
Não sei, Greg. Ah, não sei, não sei. Então tá, então não dê os méritos para mim só porque você está... Não, não sei, porque se não fosse eu, seria outra pessoa qualquer a conversar com seria você. Conjecturas, campo das conjecturas. Não, eu acho que porque é a coisa assim, o que tem sido gerado nesses 8 anos de conversa... O Alvinho, nosso querido Alvinho, não, Alvinho nossa não, senhora. É especial, né? O que você gerou nesses 8 anos de conversa, em conjunto com quem assiste, porque se você só falasse, se tivesse ninguém assistindo e interagindo com vocês, aqui, as pessoas que assistem na quinta-feira à noite, não significaria nada, seria só outra pessoa falando via internet, passaria 2 ou 3 meses, você se cansaria e acaba aí. Sim. Agora, o volume de coisas que você conversa e o nível de coisas que você conversa aqui, ou das pessoas que você dá para conversar lá, e em conjunto com quem assiste, então gerou uma força, uma entidade viva, né? E essa entidade viva, ela é tão especializada que ela transforma o meio que dá origem a ela. Que bacana, bacana. E essa transformação faz com que naturalmente surjam iniciativas para tentar replicar o que você faz. Então se faz outro tipo de programa na nossa sociedade. Isso tem. Isso é muito bacana. E é natural que de um dia o pessoal lá em Manaus comece a fazer uma TV web local para falar sobre. Bacana. E pode usar os vídeos inteligentes como quiser. São todos filhotes, assim, só que foi semeando, espargindo nisso. Já está na Assembleia Legislativa do Mato Grosso, né? Nossa Senhora, o que é isso? Dentro da política, o vídeo inteligente. E você levar com esse conhecimento filosófico numa TV aberta, né? Para um estado relevante como é o estado de Mato Grosso, não é. Os méritos dos irmãos lá, do Márcio Cambaúba. E na verdade eles pegaram assim a essa entidade, esse egrégor que daí foi gerado pelo Vida Inteligente nesses 8 anos, ela é de tal forma forte e atraente que ela passa a ser desejada, né, por outros espaços. Então a coisa começa a se engendrar, né, que abra um horário, abre espaço. E também vejo que é uma coisa interessante que assim, se transforma, se sublima quase que invisivelmente as resistências para que isso aconteça. Sim. Porque imagine se em outra época iam querer ver o grego meio-dia no Mato Grosso falando de filosofia. Nada, jamais. Num site de político. Não, e você sabe quantos programas de filosofia já começaram em TVs comunitárias, né? E por melhor que fosse o conteúdo, por melhor que fosse a intenção de quem conduz o programa, começa a ter esse esforço, pá, morre. Não é? E assim, você não está 8 dias, 8 semanas, é 8 anos. 8 anos, sim senhora. Entende? Então isso é porque você já está gerindo uma entidade, um ser vivo. E assim, graças à colaboração de todos vocês. Não, com certeza, se não fosse a interação de quem assiste. Todo mundo. Vocês, claro. Assim, isso não aconteceria. Isso que eu digo. Por isso que eu dou valor a todas as pessoas que passaram pelo Vida Inteligente, aquelas que passarão, aquelas que estão, todo mundo é importante nesse contexto. É um mosaico do novo ciclo cada um. Bom, Simone, nós não vamos falar sobre física quântica hoje, porque o assunto hoje é bom senso. Eu sei que vocês querem dissecar o homem aqui, mas não vai ser hoje. A gente pode conversar outro dia. Isso. Bom dia, Jorge. Está a Norma, bom dia. Eu tenho aqui, Adélia, dia 30 vai ser da biose? Até dia 30 seria eubiótica, Adélia disse. Tem gente querendo entrar aqui no departamento de Florianópolis. Eu também já disse que as inscrições só começam em novembro, que tem uma turma em andamento. Pablo Augusto, lê a pergunta anterior aí, grego. Nós vamos lá buscar o Pablo Augusto. Calma, Pablo, não se exalte. Eu vou buscar o que você está falando aqui. Gostaria que houvesse uma universidade. Já falou isso? Cadê a pergunta anterior? Leonice, Jorge, Délia da Mata. Deixa eu ver, tal. Pablo Augusto, não sei, não tem. Bem antes. Pô, Pablo. Faz a pergunta novamente e fica mais fácil. Fica mais fácil você perguntar, né, pô? Ele está vendo aqui a minha dificuldade. Deixa eu ver o que. Usando o bom senso sempre, explica mais sobre essa subida de Agartha. Ela vai subir fisicamente, espiritualmente? Não vou responder, só de castigo agora. Isso não é hora de fazer essa pergunta sobre Agartha aqui, pô. Tem que ter bom senso, seu Pablo Augusto. Ah, esse negócio é muito divertido. Vai ficar para depois. Já li, então. Ó, aqui diz o seguinte, você confirma que dia 27... Como é que é? Dia 27 agora, diz a Cleonice, aniversário com nova direção à SBE. Creio que 44 anos, é verdade isso? 27 de julho? Não. Com nova direção à SBE. Não. A SBE existe desde 1924, então são...
76, são 80 e 87 anos de existência externa e não tem nova direção, são um conjunto de diretores que são que se chama de Grão Conselho e o APTA, que são três, que são pessoas que dirigem. Então, mas tudo bem, isso aí, né? Não, só explicando a pergunta. A Viviane fez um elogio à minha pessoa, não vou ler, né? Deixa aqui. E Viviane, tá? Isso eu vou ler. Independente de você dizer que tem muito a sublimar, que aprender, isso só mostra a todos que todos são capazes de mostrar suas divindades. Pense nisso. Eu penso nisso, claro. Senão, mas eu estou querendo encontrar essa divindade que eu estou falando, né? Eu disse ontem ao vivo ainda. Délia da Mata, o grego é agricultor. Ele sabia o solo que nem sabia, mas era muito fértil e cada vez mais tem nascido plantas de excelentes sementes que também são lançadas e vingam. Parabéns para todos nós que também adubam. Vocês têm toda a razão. É vocês que adubam, é vocês que põem aguinha nessa semente, porque não adianta jogar semente se vocês não cuidarem, se nós não cuidarmos dessa semente. Está perfeito. E também assim, Délia. É porque ela é fazendeira. Délia é fazendeira, ela sabe do que fala. E o professor dizia assim, Délia, onde cada um de vós estiver, aí estará um templo vivo da obra. Então, significa o seguinte, uma vez que você tenha colocado em você o que é falado no vídeo inteligente, ou aceitado aquilo, achado aquilo interessante, o que seja, então aquilo está na origem, o grego falou, está na outra origem, que é o lugar de onde o grego viu isso, né? Então, não interessa que seja só oculto, agarrado, que seja, mas daí também está em você. E como está em você, galera, em vocês todos, na medida em que você anda, você respira, você inspira, você olha, você ouve, a tudo a que você interaja e por todo local, todo lugar que você andar, você já serve como um elemento de propagação da ideia original daquela coisa. Por exemplo, a gente vem falar da garta, nós não somos a garta, né? A gente entende o que é. Agora, em nós existe um reflexo da coisa em si, porque o reflexo só existe se existe, e a coisa se apontando para a coisa. Existe em você, existe em você. Então, a semente, no caso, a semente se move, né? Que é aquilo que está em cada um, é que ouve o dia a dia. É isso que é importante saber. Isso daí dá para cada um a sensação de responsabilidade. E aí vem de novo o bom senso. Responsabilidade de usar isso para daí, então, esses novos filtros filosóficos, né? Essas novas maneiras de ver a vida sirvam como uma nova mecânica para que você passe a agir com bom senso e se transforme num exemplo para o entorno, e aí transforma o entorno. Bacana. E olha, hoje aquele Deus Crono que enche a paciência lá na TV Floripa, que é o Silvio, que eu apresentei para vocês ontem, hoje ele está contribuindo e nós não temos problema, porque aqui o galo do terreiro sou eu, aqui eu estou no meu pedaço e aqui eu não tenho tempo. Olha, hoje nós estamos filosofando aqui um tempão, são só 27 minutos que nós estamos falando. Então nós temos tempo. Parece, viu? Só que interessante. Tá, então deixa eu ver quem chegou atrasado. O Robinson chegou, mas chegou muito bem. Então agora nós vamos entrar nós vamos entrar na questão que nós abordamos hoje. Eu trouxe aqui para vocês, primeiro, vou falar aquela parte prática que eu disse sempre, e depois nós vamos pegar a parte filosófica, que é o senhor Jorge Antônio Ouro, meu querido amigo e irmão. Já está na parte filosófica. Já estamos. Então, nós estamos falando. E aqui eu quero passar para vocês primeiro o seguinte. Peguei da Wikipédia, que é um troço maravilhoso, né? Que eu acho que todo mundo tem que se basear naquilo lá. Será que eu estou aqui no começo? Sei lá, esse cursor nem anda aqui. Aqui é tudo movido a manivela. Então diz assim que bom senso é um conceito usado na argumentação que é estritamente ligado às noções de sabedoria e de razoabilidade, que define a capacidade média que uma pessoa possui, ou deveria possuir, de adequar regras e costumes a determinadas realidades, e assim poder fazer bons julgamentos e escolhas. Pode, assim, ser definido como a forma de filosofar, olha só, espontânea do homem comum, também chamada de filosofia de vida, que supõe certa capacidade de organização e independência de quem analisa a experiência de vida cotidiana. Deu para vocês entenderem, porque sempre repito, aqui é o vídeo inteligente da repetição. Todo dia eu repito um monte de coisas. E uma delas é que a gente deve saber o que fala. Até dizer, você precisa ter bom senso, você precisa ter bom senso. Nossa, que bonita palavra, duas palavras lindas, bom senso. Mas o que é bom senso? Ah, sei lá, bom senso é bom senso aí, né?
Então a gente tem que saber o que, que fala. E essa explicação da Wikipédia, que você pode ler na sua casa, e que esse texto eu vou disponibilizar também daqui, tão logo o programa termine, já vai estar no site do Vida Inteligente. Todo dia, às vezes, eu trago um texto que ajuda dá suporte no programa, né? E terminando o programa, eu sempre coloco no... Tem uma coisa que é muito interessante aqui, eu estou vendo se vai ler. Tem frases de alguns caras famosos. Exato. E é bom que a gente pode pegar e desmontar para ver, porque o momento filosófico que a gente vive hoje, sim, nos dá condição de ter uma compreensão maior do que todos aqueles que a gente chama de filósofos até hoje, ou da grande maioria. É uma nova visão sobre as velhas coisas. Perfeitamente, uma visão filosófica esotérica, né? Então, deixa eu ver se alguém tem ótima ideia. O que, que é uma ótima ideia? Eles querem ficar cursando até 10 da noite. Você não tem o que fazer, não, hein? Vou te contar. Não, é bom, para dormir não tem problema. Vocês mandam como é que se diz? Manda umas quentinhas para nós aí. Você não tem? Para mim, eu quero uma água às 8 da noite. É, tá aqui. Água tem aqui, não falta. Bem, aqui então vamos lá, vamos entrar com umas. Acho que filosofia da academia é muito pobre. É. Não é pobre, cara. Sim. Pablo Augusto. É porque há uma limitante que entende que fazer filosofia é estudar e trabalhar os filósofos antigos ou tradicionais, né? Aí, lógico, aí parte uma premissa que nenhum de nós pode criar um sistema filosófico novo, o que não é verdade. Olha quem está aqui na sala também, eu estou vendo, tem os quietinhos aqui, né? Deixa eu dedurar aqui quem está aqui. Olha, está o Jean, está o Paulo Weller quietinho, está a Isis, a minha querida Isis lá de Araruama, no Rio de Janeiro também, Minoro, né? Minoro, BH. Está vendo? O Minoro está sempre aqui. Silvia Renata, Rogério Fogaça e a Norma também. Tudo bem, todo mundo quietinho é assim. Sopinha de ervilha aí, fechou, hein? Sopinha de ervilha é bom, né? Um pouquinho mais grossa aqui, tá bom. Ter fome 11 horas da manhã é ruim. Robson, creio que o bom senso é buscar sempre o meio das situações, buscar o equilíbrio nas situações, nos sentimentos, nas emoções. Rogério Fogali diz que o bom senso tem os limites que a sociedade impõe, ou o limite é nosso conhecimento. Não sei. Isso aí acho que... Isso a gente pode comentar, porque é a proposta do assunto. Então vamos lá, pode comentar, Jorge. Aqui. Não, a Silvia está entrando aqui também, a Silvia Helena. O bom senso que daí está baseado nos limites da sociedade é o que se chama de senso comum. E o nosso conhecimento, ele não implica em bom senso. O cara pode ter um vasto conhecimento. Isso. E o bom senso zero, assim, é um grotesco, né? O bom senso é aquilo que o professor logo disse. É aquilo que ele vai fazer com que o senso comum, o conhecimento, o impulso, o desejo, né, a emoção, se submetam a uma decisão, né? E é uma coisa poderosa, porque assim... Não, eu vou retrucar, eu vou para cima, eu vou fazer aquilo. Não, vou segurar, vou dar um tempo. Isso é bom senso, assim, a melhor decisão. E isso está acima da experiência, acima da sabedoria. Já está, assim, é a intuição agindo no... Olha que importante, humano. É isso aí. O bom senso é a intuição agindo... No ser humano. No ser humano, tá? Que é tão importante quanto o discernimento, né, Jorge? Perfeitamente. Porque o discernimento é baseado na lógica, né? Isso. Então, o discernimento é uma mente concreta, apurada. É assim, ela assim, agindo nessa eternidade, ela pega todos os elementos, né, e discerne, né, se analisa e julga, né? Agora, eu discerni de fazer isso e o bom senso me diz, faço ou não. E aí no bom senso tem que ficar assim, eu discerni que eu tenho que falar que você está totalmente errado no que você está fazendo. Mas daí vem o bom senso e diz, não, ele está fazendo o melhor que ele pode, eu tenho que respeitar, porque ele faz melhor do que eu faria. Como que se aprende a ter bom senso, hein? Não se aprende. Não se aprende, né? Não se aprende. O bom senso, sim, ele é uma derivada. Assim, você... É uma consequência de algumas mudanças. Eu penso que dá para dizer que, assim, que o discernimento é um processo químico. E o bom senso é um processo alquímico. Alquímico, olha só que bonito. Isso aí. Pode anotar isso aí. O discernimento é um processo químico. E o bom senso é um processo alquímico. Jorge Antônio Ouro, bonito. É uma boa frase. Então, bacana. Porque o bom senso, ele implica em, assim, o teu tempo de existência, não de vida, o quanto você tem de intuição agindo dentro de você, qual é a tua compreensão fraterna com relação ao mundo, como é que você exerce a paciência,
como é que você vê o teu dia a dia, o somatório dessas coisas intangíveis que você não aprendeu em lugar nenhum, que bom senso você aprende em lugar nenhum, discernimento sim, porque é lógica, né? Então isso é que exteriorizado faz com que você seja uma pessoa mais... E você vê que tudo se resolve, né? Se vocês perceberem, olha, por isso que eu digo que é importante você saber o que você está falando, né? Tudo se resolve com bom senso, você já percebeu isso? Perfeitamente. Tudo se resolve com bom senso. Através do bom senso você resolve todas as questões. É o bom senso aquilo que garante que daí você pode, daí, dois e dois, você discerniria que seriam quatro, mas dois e dois, falam dois e dois, por enquanto eu não vou te falar o resultado. Esse é o bom senso, por quê? Porque o quatro, para aquela pessoa que vai ouvir, vai feri-la agora. Então espere e ensine para ela o que é o dois, o que é dois e o que é o mais. E deixe que ela descubra o 4 por si só. Ah, então é 4. Aí assim, mas por que você não me falou que era o 4? Aí você falou assim, porque não era a hora de você ouvir, porque te machucar. Exatamente isso. Isso é nas discussões domésticas, essas coisas. Fica quietinho, usa o bom senso. É aquilo que você falou de manhã. De manhã, era o palco meu. Peguei, saí, fui embora e pronto. E aquela hora que você está fazendo uma salada, a gente falou, tem hora que é preciso botar vinagre. Então tem hora que o bom senso diz... Você tem que agir rapidamente porque é a melhor hora de ensinar, né? E às vezes o bom senso diz que é bom você ficar calado porque é a melhor hora de aprender. Isso aí, olha que assunto importantíssimo, importantíssimo. Deixa eu ver aqui, tá, perfeito. Principalmente pela família, a Simone falou e acabamos de descrever isso. Então quero começar aqui com a primeira frase. Eu trouxe 2, 4, 6, 8, 9 frases aqui que falam sobre bom senso e nós vamos debatê-las aqui. Uma delas é do François La Rochefoucauld, que diz: raramente conhecemos alguém de bom senso, além daqueles que concordam conosco. É bobagem. É claro que é bobagem, né? É gozação, né? Mas, no fundo, ele tem um. Como é que se diz? Tem uma mensagem aqui dentro, né? Que. Na verdade, aqui. E a gente só concorda, só usa bom senso se a opinião do outro foi boa. É aquele negócio assim: vamos trocar uma ideia. Você isso. Deixa a tua de lado e leva a minha. Tem um ensinamento aí, como a gente não deve ser. É uma. Como é que é o termo isso daí? Não é. É assim, quando você quer dizer uma coisa, mas não. Sarcástico. Sarcástico, né? Exato. É uma frase sarcástica. Por outro lado, ele diz numa outra frase, que exatamente corrobora com o que o Jorge acabou de dizer, é da mesma pessoa, do François Rochefoucauld, que diz: só achamos que as outras pessoas têm bom senso quando são da nossa opinião. Isso é a maior prova que a pessoa que está dizendo não tem bom senso. Exatamente. Mas são... Aí ele fica tão engessado nas suas convicções que somente quem concorda ele acredita que é o bom senso. É a maior prova que ele não tem bom senso, né? Então, mas essas duas frases são importantes porque muitos de nós procedemos exatamente dessa forma. Então é bom para chamar esse tipo de atenção, né? A gente só toma juízo quando dói no nosso bolso, né? A gente estaciona em qualquer lugar. Até o dia que o guarda aparece lá e dá-lhe aquela multa. Aí você vai começar, opa, agora doeu, vou fazer. Então, a primeira reação é xingar a mãe do guarda, o sistema, a cidade, o prefeito, não sei o quê, mal dizer, o sol, o universo. Isso. Né, até chegar e dizer, não, realmente, assim, há um consenso, né? Que aqui não era para se acionar, eu aceito o consenso porque eu decidi viver nessa cidade, ninguém me obriga. Isso. Então eu vou seguir. Podia ter vindo de ônibus, não precisa ter vindo de ônibus. Pode ficar, prejudica, mas assim, você parar no sinal vermelho, né, é uma obrigação. Não, mas é uma regra que você vai aceitar e vai cumprir. Por quê? Porque se você for passar, né, você vai não prejudicar somente a você, mas a um outro que não tem nada a ver com você. Isso. Então, por isso que é importante até nessas, como é que você chamou de mensagens sarcásticas, tem o fundamento. Sim, claro. Então, outra, René Descartes, sei lá como é que é, Descartes. Esse escreveu o seguinte, diz uma frase, o bom senso é a coisa... do mundo mais bem distribuída. Todos pensamos tê-lo em tal medida que até os mais difíceis de contentar nas outras coisas não costumam desejar mais bom senso do que aquele que tem. Putz. Também é uma coisa que não procede. E o cartesianismo é o mundo a partir da mente concreta, né? Assim, estabelecer toda a mecânica do mundo baseada numa sequência lógica, né? É porque não se percebe a concepção do que é o bom senso, do que é a mecânica do astral, do que é a mecânica da mente concreta e de como essa mecânica é sempre influenciada, né, de cima para baixo. Então, o refrear o impulso, o refrear o instinto,
o refrear uma ação concreta baseada em um conjunto de valores, né, não cartesianos, isso seria o bom senso. E aí, obviamente, foge da compreensão deles. Né? Isso é que é bacana, por isso que eu digo que nós estamos torcendo aqui para que o nosso querido irmão Alvin se restabeleça logo. Ele vai se restabelecer, vai. Porque o Alvin, vocês não sabem, ele não gosta nem que falem nem nada, mas o Alvin desenvolve um trabalho para a humanidade, não é nem para, não é para mim, para o Jorge, para a SBE, para ninguém, é para a humanidade. O Alvin exatamente dá um sentido novo, ele faz as palavras, ele cria as palavras de criação. Então, isso que nós estamos lendo aqui agora... Estamos envolvidos nisso há 27 anos, que é então, uma nova linguagem. Então, vocês não, olha, nem vou dizer, porque ele não me autorizou a dizer. Não, porque não é o momento. Exatamente, mas puxa vida. Então, vocês não imaginam a importância de dar o sentido verdadeiro às palavras, essa que nós estamos debatendo aqui, essas coisas cartesianas, como disse o Jorge. O importante é ter uma interpretação e uma escrita atual. Esse tipo de linguagem que nós... Essas três primeiras frases... Tinha valor para a época. Exato, né? Exato. Isso era linguagem, isso são coisas de comunicação. Que falou, ele falou sobre a questão da limitação da academia. Sim. É que a academia, ela congela... ela congela uma parte... A Cleonice conhece pessoalmente aqui o Alvin, relações familiares... Que bacana. Acho que eu sei. É prima dele. Ah, é? Então tá aí. Então, na academia se congela o momento, né? E se estuda aquele momento congelado tentando aplicar o dia de hoje. Matéria. Sim. É o príncipe. Né? Sim. O malefício que essa criatura causou à sociedade. Tanto é que o nome é maquiavélico, uma coisa, né? Exatamente. Por conta da obra dele, O Príncipe, que norteia todas as estratégias políticas desde então. Entende? Isso é a importância daquela, né? Deixa eu lá. Deixa eu lá. Então, olha lá. Ó, deixa eu ver aqui, passar um pouquinho mais para frente aqui também. Cadê o outro? O bom senso existia, mas estava escondido por medo do senso comum. Esse é Alessandro Manzoni. Não, que a gente de verdade peguei e criticar os caras. Claro, né? Nós estamos dando uma. Nós o senso lendo... comum é uma coisa que não tem nada a ver com o bom senso. Tá aí. Tem nada a ver com o bom senso. Então, como nada é por acaso, né? Tá aqui as frases e elas estão se apresentando para serem trabalhadas. Porque o bom senso ele é uma fórmula alquímica individual, é o indivíduo que chega nisso. Sim. Porque é nele que vai agir, não tem padrão. Isso é importante também. Tanto é que assim, as primeiras noções de bom senso vêm pelo contrassenso, porque assim, então você, o teu pai vai e te dá um conselho, que seria o bom senso do ponto de vista dele. Aí o filho, a primeira coisa que ele faz é negar, independente do que seja. Então a negação do bom senso do outro, né, é que abre espaço para que um dia se construa o teu próprio bom senso. Ah, que bacana. Tá anotado. Fedro disse, muitas vezes, esse também é... Esse procede. Muitas vezes há mais bom senso numa única pessoa do que numa multidão. Vamos falar a diferença da filosofia. Aí o Pedro é grego, né? Sim. Então você veja que daí a multidão, ela tende ao senso comum, e o senso comum... Ele é, às vezes, completamente manipulado. Não tem nada a ver. Claro. O senso comum é humano, o bom senso é divino. Tá anotando, as frases do ouro hoje. Hoje está inspirado aqui. Hoje nós estamos. Eu pego bom assim quando. Não, é porque o assunto é. Não, muito bacana. E, tá vendo? Ele veio cedinho, se apresentou. O bom senso é o senso do momento. Bobagem, né? Pete Grill, eu nem sei quem é, mas tudo bem. O bom senso, Ralph Emerson, diz que o bom senso é tão raro quanto o gênio. Porque o gênio e o bom senso têm a mesma origem. O gênio não é o gênio da matemática, não é? Assim, o gênio, né? Tem que ter a ver com ingênuos, né? Sim, sim. O gênio é aquela parte que existe em cada um de nós e quando se manifesta, você fala. O eureka, né? Assim, eu tive uma ideia. Só que o professor diz, Arquimedes. Não admite mais se admitir uma ideia, porque no futuro a ideia será permanente no homem. Isso. Então todo homem tem em si a ideia permanente, que é a genialidade.
só que não sabe como expressar no dia a dia. E eu não sabia dessa frase do professor, e eu sempre falava, falei sem saber, de repente mudou. Eu falei, eu não posso dizer que eu tenho uma ideia, porque eu não tenho ideia nenhuma, está tudo aqui. Perfeito. Eu só ouvi aí e trouxe. É o eureka. É o ébrica, ébrica. Eureka, ébrica, que significa em grego achei. É, exatamente. Então, Arquimedes, quando entrou na água ali, viu que o peso dele. Então, assim, não admito mais que se diga eu tive uma ideia, porque no futuro a ideia será permanente no homem. Isso. Né? E a ideia permanente, né, você estar permanente conectado com esse local onde está a coisa em si. Então, a gente sempre fala que o aprender, né, é você pegar, aprender. Você aprende, você entende, você compreende alguma coisa e você passa a ter um reflexo. Então, você vai, uma ou outra coisa, você vai aprendendo e vai trazendo esses reflexos em você. Chega um ponto em que esse mundo que separa o mundo das ideias do mundo humano, se rompe essa barreira e se mistura. Aí, respondendo aquela questão da carta na superfície, é quando o corpo causa a tia permanente em cada um. Então, o mundo das ideias, né, é o mundo do dia a dia, e a gente vai agir já não mais baseado na emoção, nem no instinto, nem na mente qualquer, mas na mente abstrata. Daí, a paixão se transforma em amor universal, né? Aí a mente concreta se transforma em mente abstrata, aí a racionalidade se transforma em intuição, né? E aí já não se distingue mais o humano do divino. Aí vem uma frase do Fra Diavolo. Fra Diavolo é um adepto que cuida das bibliotecas de Duarte, né? Sim. Ele assim, vai chegar, dia chegará em que não saberemos mais se estamos no céu ou no inferno, mas inferno de inferno. Isso, exatamente. Essa questão de Agartha subir, ela vai ser, não vai haver mais divisão, acredito eu, entre cima e baixo. Não, é porque a Agartha, ela é um momento evolucional. Se criou a Agartha para preservar a evolução que havia até naquele momento, para que não fosse tudo perdido por conta da catástrofe da Atlântida, né? E aí, resolvida a questão Atlântida, resolvido o karma do seu sistema, resolvido tudo, né, em equilíbrio, a batalha nascida, então os valores voltam para a superfície e a humanidade segue sua evolução como assim, tempos áureos da Atlântida, né? Sinarquia, divindade interagindo com a humanidade, tal, um interregno, né? Criou-se a Agartha entra na superfície e segue a evolução. É como se a humanidade tivesse se montando um sono paradisíaco. Isso aí mesmo, não? É como se a humanidade tivesse tirado férias de evolução. Exato, né? Isso, então. Aí esse ato de tempo. O sono paradispânico é um sono consciente que é usado para fazer regeneração corpórea. Sim, mas eu fiz uma analogia, porque quer dizer, toda a sabedoria ficou lá adormecida. É como se a humanidade estivesse em um sono humano. Isso, é isso que eu quis dizer. E de repente um dia vai ter esse despertar, né? Sim, perfeitamente. Então vamos lá. Na vida, muitas vezes o homem é considerado de bom senso apenas por não ter talento. Bobagem? É, claro. Uma coisa agressiva. É, também não sei porque. Ele se considera. Ah, o Taylor é o que fez lá o Taylorismo, daquele sistema americano de produção. É que ele se considera assim, ó, o homem é de bom senso apenas por não ter. Ele considera de uma maneira invertida e grotesca. Tão importante a questão do talento e o talento para se adaptar ao meio, ao social, à profissão, que assim, aquilo que assim, não, eu só tenho talento se eu sou o mais rico e tal. Então, valores, quando, né? O cara não tem nada, quando o cara não está nessa roda viva social, né, aí então ele fala que ele pode ter bom senso porque ele é um alijado, é uma coisa assim. Nada certo, então. É. E a frase final, aí eu vou voltar para o pessoal, as questões do pessoal na sala, o homem poderoso que junta a eloquência e a audácia torna-se um cidadão perigoso quando lhe falta bom senso. E quem falou isso aí foi um tal de Eurípides. Perfeitamente. O homem poderoso que junta a eloquência e a audácia torna-se um cidadão perigoso. Ele aprende a manipular o senso comum. Quando ele tem eloquência e audácia, ele aprende a manipular o senso comum e aí ele vai exercer uma função, né, de condutor da população, da cidade, ou o que seja. E se ele não tiver bom senso, aí a gente tem o resultado que a gente tem hoje. A quase totalidade dos governantes do mundo, amanadas, sem mental, agindo por instinto, por interesses, oprimindo. E o pior dos opressores é aquele que é oprimido por ele mesmo. Né? Okay. E é o que a gente vê hoje. Isso aqui que eu sempre questiono, é nesses 8 anos que nós estamos juntos aqui conversando, né? Que eu já falei com você, e eu digo aqui quando você não está, e eu falo também quando você está.
E eu acho bacana o que você fala e tudo, mas essa, a gente vê esse tipo de situação que você acabou de dizer, nós estamos vendo aqui o que a gente faz. É o beija-flor, eu sempre falo do beija-flor no incêndio, que somos nós, digamos assim, né? Estamos fazendo a nossa parte. Mas a gente vê isso aí, e o tempo vai passando, esse tempo dentro do sempre, tal, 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 é, mas fica difícil as pessoas ao menos se dignarem a olhar pelo prisma que nós estamos falando, porque a realidade, mesmo que seja um maia isso aqui tudo, é diferente. Então você só vê esses governos, como você acabou de dizer, essa manipulação, esse domínio, e aí as pessoas se perguntam, caramba, estou viajando na maionese ou é ilusão também isso que esses caras falam ali no Vida Inteligente? Como é que... Aproveita nesse final aqui para a gente... Não, Grego, é que assim... É... Toda boa fonte, quanto mais pura a fonte, quanto maior a fonte, menos capacidade de se mover ela tem. Fonte não tem perna. Bom, tá. Então ela está ali jorrando a água pura e límpida, e ela depende que daí o peregrino sinta sede e às vezes mude o seu caminho para se dirigir à fonte. É isso que tem sido feito aqui, esse que faz os mestres reais, eles dão de si e ficam parados. Cada um a seu tempo, na medida que sente sede, vai... e bebe, pega um pouco e vai e reparte, e no repartir diz, a fonte fica depois daquela esquina. Entende? Então a fonte ela não vai inundar o universo, ela jorra permanentemente, parada em um local, cada um vai na hora que desejar, que hora que desejar, a hora que conseguir entender que aquilo é um bom caminho, é o que acontece hoje. Hoje, assim, as pessoas, no geral, elas são levadas a serem servidas hoje em dia. Então, assim, a publicidade tem que ser cada vez mais agressiva, tem que ser cada vez mais divertida. As pessoas querem ocupar seu tempo com lazer, lazer, lazer. E o lazer, assim, eu vou no cinema, eu quero ser divertido. Eu vou no shopping, eu quero ser divertido. Ser divertido não é eu divertir alguém, é que eu quero que alguém me divirta. Então, as pessoas estão se acostumando a receber tudo o tempo inteiro para ativar o astral, para que a vida seja completamente divertida, boa, com maior alto astral. Então, se acostuma a não fazer por si, dentro do fazer por ti que eu te ajudarei. E o fazer por ti que eu te ajudarei é o seguinte, quebre tudo e reconstrua sobre o teu ponto de vista. É, só que a gente tem que parar com essa questão do nosso tempo humano, né? Porque senão aí não vai dar certo. Não, e essa questão que você está falando da fonte, você está falando assim, da questão do beija-flor que você está falando, né? É. É que assim, é como se fosse assim, uma sardinha tentando empurrar, né, um transatlântico. Disse tudo. Boa, sim. Boa, boa. Só que é o seguinte, a sardinha, ela vai continuar viva, empurrando o tempo inteiro. E o transatlântico é o seguinte, ele depende de combustível. O dia que ele acabar o combustível e ele ficar ao sabor das ondas, nem que seja 0,00001 milímetro, a sardinha vai conseguir tirar o transatlântico do seu lugar. Agora, no decorrer de alguns milhões de anos, né, a sardinha vai colocar o transatlântico no porto, com certeza. Pronto, putz, bonito, hein? Que bicho te mordeu hoje? Hoje ele tá mil, rapaz, que maravilha, gostei. Não, que bacana essas surpresas aí. Paciência. Tá vendo? Né? Ou bom senso, privilegiados é o assunto que você escolheu hoje, né? Nossa, e você tem aparecido aqui, né? A reunião não aconteceu, as coisas são assim. A Cleonice perguntou aqui, eu vou ler coisas anteriores aqui também. Se o sono paranismânico, não sei, é paranismânico aqui, não é o sono do mestre. Não, Cleonice. Nada a ver. É uma coisa física real que se usa para fazer regeneração celular, esse tipo de coisa assim. A Adélia diz o seguinte, com a mente mais quieta e o coração pulsando amor universal, conseguimos ter a intuição inerente em nós e o bom senso flui como água no rio, seguindo seu curso sem lutar contra o fluxo. Simples assim e muito trabalho. Muito bem dito. Viu? Como tem mestres nessa sala aí. Robinson, só tem mestre. É, cabe aí também o uso do bom senso. Greg e Jorge afastando de nossas vidas as teorias e condutas propostas por Maquiavel. Perfeitamente, Robinson, perfeitamente. Não só de Maquiavel, né? Alguém, o Rogério Fogali, brincou com o Alvin, disse, Alvin Kipetia, nosso querido irmãozão. É, o Alvin é uma pessoa respeitável. Puxa vida, põe respeitável. Eu conheço o Alvin há 27 anos. É. Deixa eu ver, o Robson disse que também depende de flexibilidade, versatilidade e atenção para os sinais que recebemos das pessoas e da vida. Perfeitamente. Muito bom.
ali já esclarece, é bom, eu vou ler para vocês. SOS significa Save Our Soul, significa que três náufragos vendo que iriam morrer escreveram na areia. SOS, Save Our Soul. Salve nossa alma. Salve nossa alma. Isso é muito interessante do ponto de vista esotérico, sabe? Porque como daí o náufrago ia morrer na ilha lá, e por conta disso a própria alma fica aprisionada pela revolta do fato, né? Então, salve nossa alma é quase um apelo aos atavanicas, que são aqueles que vão pegar e vão conduzir para que ele siga e ele tenha o direito de fazer o descanso em paz. Olha, rest in peace. Então, bom, deixa eu trazer uma alvíscera aí para vocês, uma notícia boa aqui. Eu disse para vocês em programas anteriores que um tema está martelando na minha cabeça sempre. Eu digo que falta tema, mas esse tema fica se apresentando e eu não sei que tema teimoso é esse que se apresenta, porque ele sabe que eu não domino para falar sobre ele, que é exatamente a dor, as dores do mundo, né, que eu falei para você. Foi. Então, eu conversei com o Jorge, e o Jorge achou um tema excelente, e nós vamos, a partir da quinta-feira que vem, que bom que nós vamos poder ter o Jorge aí nesses três programas seguidos, né? E se não terminarmos na quinta-feira que vem, nós iremos mais além, porque atrelado às dores do mundo tem mais o quê? As doenças da alma. As doenças da alma. Então, as dores do mundo. Que acho que alguém perguntou para você por e-mail. Exatamente, ontem. Ontem também em casou, não importa. O que tem que ser falado se apresenta não só através de mim, não só através do Jorge, Não, é isso que eu digo. O que é interessante esse negócio. Vocês acham que a gente é louco, mas não é, não. A coisa se apresenta. Como é que a coisa se apresenta? Não adianta tentar ver com a mente concreta aqui, porque não. Eu preciso ser conversado, eu preciso ser entendida, e a coisa se apresenta. Então, a partir da semana que vem, a partir de quinta-feira que vem, nós vamos falar sobre as dores do mundo. Vamos entender o que é isso. Eu fui procurar no Google, quando a coisa começou a martelar, e sempre martelando, e eu não achei absolutamente nada sobre as dores do mundo, a não ser música. E eu vou me esquecer de tudo, das dores do mundo. Já ouviu essa música? É linda. Então, o que são essas dores do mundo? Quinta-feira que vem, para a gente ter audiência, vocês só vão saber quinta-feira que vem ali. Eu acho que vai ser um papo legal e o Jorge vai estar conosco. Bem, hoje eu deixo para você aqui, ó, uma horinha. Que privilégio, né? Todos nós aqui podemos estar reunidos num dia útil, numa sexta-feira de manhã, uma hora conversando sobre coisas bonitas, né? Coisas que... É uma tertúlia, numa agradável tarde de sol, né? E uma civilização que teria puro destino conduzir o mundo, né? Só que daí, agora, em vez de a gente estar fazendo isso na Grécia, a gente está fazendo aqui agora. Tá vendo? A diferença é que daí antes o pessoal tinha que estar reunido ali na Ágora, né? Agora significa... No lugar das pessoas. Mercado, Agora. E pegava um ladinho e ficava discutindo, né? E agora a gente consegue fazer isso daí já de uma maneira de tecnologia à nossa disposição, né? De uma forma capilarizada, cada um no lugar que a lei lhe colocou, cada um no lugar onde é necessário para que a coisa se forme, né? E quando a gente está aqui conversando, esse lugar onde cada um está se reúne, se transforma em um único lugar. Cleonice, vou responder porque precisa ser respondido. Florianópolis, a terra da magia, um dia. Sim, um dia. O Jorge respondeu, e já falei isso para ele, ele disse que ainda não é o momento, mas um dia será. Sabe por que, Clonice? Porque, sim, tem algumas contratações em loco, físicas, que daí eu vou precisam fazer. Precisam ser verificadas. E aí um dia, nós vamos conversar um dia. Isso que tem tudo a ver com a proto-história do Brasil e do próprio gênero humano. Então, e essas perguntas aí que eu já fiz para mim, já fiz para o Jorge, e também vou responder para vocês. Vocês devem ter perguntado por que isso tudo está acontecendo em Florianópolis. Por que daqui surgiu todas essas coisas? Por que um cara veio da Grécia, outro cara veio de Joaçaba, outro cara veio do Rio Grande, né? Jorge, Alvim, Eustáquio. E começou aqui e daqui disseminou para tudo. Você sabe que teve o próprio professor mandou em tempo um ser de alto estipe para vir em determinado lugar daquele estado, porque tinha coisa para ser feita, sabe? E tudo isso tudo nós vamos saber no tempo certo, é isso? Sim, no tempo certo. Então, beleza, pessoal. Um excelente fim de semana sempre. Obrigado pela companhia de vocês essa semana. E fiquem bem, o que eu posso dizer. Fraterno abraço e um feliz sempre. Tchau. Tchau, fraterno abraço para vocês. Tudo de bom.